Na tarde do dia 3 de dezembro de 2020, enquanto Regiane voltava de moto do trabalho, ela sofre um acidente na BR-124, na divisa de Pareci Novo com São Sebastião do Caí, no Rio Grande do Sul, onde mora. Até o dia de hoje, eu não lembro como aconteceu esse acidente. Eu já caí no chão, desacordada. Eu estava trabalhando, eu só soube do acidente 3 horas após o fato. Quando ele chegou lá, eu estava num estado muito crítico. Ela estava em coma, tinha tido traumatismo craniano, tinha fraturado o fêmur e estava com amassamento torácico. E ela estava numa sala, imobilizada, ainda na maca do SAMU, e eu olhei pelo vidro e vi que ela estava borbulhando sangue pela boca. Não havia leito, porque nós estávamos em dezembro de 2020 e era o auge do Covid. A casa dela era para UTI e todas as UTIs estavam ocupadas. Daí eu consegui contato com uma médica de Porto Alegre e ela conseguiu um leito zero, que o SAMU tem para casos de extrema emergência. Daí a Regiane internou a 1 hora da madrugada em Porto Alegre. A Regiane é minha amiga, nós trabalhávamos juntas, né? Tanto que ela se acidentou, não estava voltando para casa. E a gente, aquele dia, ficou muito, muito triste, todo mundo, né? Que nós temos nosso grupo ali, todo mundo comentou. Ela teve uma hemorragia subaracnoide, que é o derramamento de sangue embaixo do cérebro. E isso fez com que ela entrasse em coma por causa disso e não podia fazer cirurgia. Então tinha que esperar que ele se diluísse por medicação. E isso levou de 10 a 12 dias. Ela estava com um tracionamento na perna, para alinhar o fêmur, porque o fêmur tinha desencontrado e precisava voltar 5 centímetros. Então ela botou um peso de 6 quilos, tipo aqueles pesos de balança antiga, e ficou tracionando para alinhar o fêmur, para depois poder fazer a cirurgia. Quando eu acordei do coma, daí elas foram me explicar o que tinha acontecido comigo. Eu não entendia, eu não compreendia, porque a minha cabeça não conseguia pensar, identificar, raciocinar. Eu nem sabia o que era alimentar. Eu tive que aprender tudo de novo. Demorou cerca de 3 dias os primeiros processos de ensinamento, de alimentar e me dizerem quem eram as pessoas. 14 dias após o acidente, já com o fêmur alinhado, foi necessário colocar uma placa de titânio com 8 pinos de cada lado para unir os ossos. Então são um total de 16 pinos na perna e que, apesar de ser leve, é um corpo estranho. E o médico explicou que isso fazia com que tivesse dificuldade de colocar o pé no chão por 180 dias. Que véspera de Natal ela deu alta. Ela não podia caminhar, não podia mexer a perna, nada, porque estava com um monte de ponto na perna direita. E aí começou aquela saga de providenciar cadeira para banheiro, cadeira de roda, formas de conduzir ela dentro de casa para não ficar só sentada no sofá. E isso foi 3, 4 meses, até março, abril, ela não dava um passo dentro de casa. Eu via na cadeira de rodas, eu via no colo do marido dela, ela estava bem mal mesmo. Eu achava que ela nunca mais ia caminhar. Esse videozinho é para mostrar como está indo a cicatrização e a recuperação da minha perna após a cirurgia que foi feita em dezembro. Eu sempre fico com essa almofada para proteção. Bom, eu não coloco o pé no chão, eu estou sempre com a almofada. Eu sempre fico deitada, né? E agora eu estou tentando ficar um pouco mais sentada. Regiane e Juarez já eram evangélicos, mas iam à igreja esporadicamente. Após o acidente, eles se firmam na Igreja da Graça e Regiane passa a dar a volta da vitória em casa, mesmo na cadeira de rodas. E a Regiane quis patrocinar. E daí ela disse, eu vou patrocinar para ti também. E o pastor, com muita oração, muita força, palavra positiva, sempre mandando áudio, conversando comigo e com meu esposo, nos dando aquele apoio, isso nos fortaleceu muito. Porque se não fosse a nossa fé, ia demorar muito mais. Daí, passado algumas sessões de fisioterapia, eles pediram que retornasse depois de 10 sessões leve. Daí ela retornou e daí eles disseram que ela podia botar o pé definitivo no chão. Isso já foi lá por julho. Daí ela botou o pé no chão, mas simplesmente botava o pé no chão e não caminhava. E ao tentar em casa, algumas vezes eu tive queda. Eu nunca consegui dar um passo, nem dentro de casa, nem com a fisioterapeuta, normal. Porque era como que se aqui dentro fosse uma dor muscular.
Eu vomitava de tanta dor na minha perna. Eu comecei a tomar dois tipos de remédio controlado e esses remédios era para passar totalmente a dor. A dor não ia embora, ela só diminuía e depois voltava. O traumato mandou botar carga total, 20 sessões de fisioterapia com carga peso total para ela fazer. Ela fez as 20 sessões, voltamos no traumato e ela foi pro traumato de cadeira de roda carregada nos braços e não caminhava. Daí o médico disse que estava calcificado, que não tinha mais problemas na cirurgia, que estava calcificado, que ali estava bom. Mas ela botava o pé no chão e inchava e ela não conseguia caminhar. Não tinha evolução na minha recuperação. Se eu tinha que andar uma quadra, eu não teria condições de ir com um andador. Tinha que ser na cadeira de roda. Aqui é um prédio, aqui não tem elevador, daí tem que ser caminhando, né? Não tem outra forma. Assim como quem carrega um bebê. Assim ele me carregava. Nesse meio tempo, passou-se um ano. Aí foi quando nós ficamos sabendo que o missionário viria a Porto Alegre. E desde então, o meu coração se alegrou tanto, porque eu queria muito chegar na presença do missionário, eu queria muito ouvir ele, eu queria muito cantar o hino da Vitória. O dia marcado para a vitória de Regiane foi 1º de dezembro de 2021, às 9 da manhã na Igreja da Graça, em Porto Alegre. O nosso ônibus iria sair daqui bem cedo da manhã. Mesmo com dificuldade, com chuva, a gente conseguiu, a gente chegou bem, a gente foi bem recebido. Vim buscar sua bênção. Sim, vim buscar a minha bênção. Que momentos que ela levanta? Ah, raríssimo. Mas e hoje? Hoje, com fé em Deus, vai levantar. E chega um momento tão esperado por Regiane, a volta da Vitória. Ele começou a cantar a volta da Vitória. Meu coração se alegrou demais e eu consegui dar 6 voltas da Vitória. O meu esposo me ajudava, me estendia a mão e eu conseguia fazer a volta pela parte de trás. A partir da segunda volta da Vitória que eu dei, eu já me senti leve. Era como que se eu tivesse emagrecido. Ele disse, eu vou chamar você que sofreu um acidente, você que está com problema aqui no quadril. E ele tocou com a mão justo no lado onde eu tenho as placas e os parafusos. E o meu coração apertou. Primeiro eu vou orar por aqueles que têm dificuldades de caminhar, dificuldades de se abaixarem, problema na coluna que irradia para todo o corpo ou nas próprias pernas. Foi um acidente de moto, uma queda de cavalo, um acidente de automóvel, de ônibus, uma queda dentro de casa, dentro do banheiro, e nunca mais essa pessoa teve saúde. E ele falou tudo do meu caso. Aquilo não foi eu que pensei, eu vou ir até a frente. Era como que se uma força me levasse. Mesmo com as limitações, ela vai à frente do altar e participa da oração da fé. O Senhor sabe em que lugar mexer, onde tocar, para liberar essa pessoa. Pai, em nome de Jesus, venha com o Teu poder para liberar todos. E eu me senti tão leve que o chão era como se fosse uma espuma. Quando eu abri os olhos, que Ele disse, faça o que você não poderia fazer, que eu consegui dar 2 passos para frente, com as mãos para cima. Isso mesmo, vai andando. Isso, essa veia de andador. Vai firme que Deus está curando. E o missionário chamou, caminhe, vem até aqui. E eu fui indo e não parei mais de caminhar. Quando eu me dei conta, eu estava subindo. E eu estava subindo normal. Eu estava subindo de frente, sem apoio, sem ajuda nenhuma e sem dor. Curada. Eu subi restaurada. Essa aqui te chegou de andador, está aqui emocionadíssima agora. Como é que é seu nome, filha de Deus? Regiane. Quanto tempo está no andador? Amanhã vai fazer 1 ano. Por quê? Eu sofri um acidente de trânsito. Sem um andador você não andava? Não. Cadê o andador dela? Traz cá. Mostra como é que você estava andando. Todo lugar que você ia tinha que ser com andador. Sim, era no máximo uns 13 passos, assim. Ah, no máximo. E em casa, como é que você andava? Assim também. Com andador também? Uns 5 passos só. 5 passos. Agora aqui, vamos contar os passos dela? Vai andando, Regiane, vai andando, em nome de Jesus. 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Você não parou, Regiane? Não dói, eu tô perfeita, eu tô sentindo a minha perna. Você não sentia a perna mais? Não. Mexe agora. Mexe com a outra. Agora vira pra lá. Perde o medo, anda normal agora, Regiane. Perde o medo, Regiane. Pode andar, Regiane. Pode andar, Regiane. Volta, filha de Deus. Volta, perde o medo, perde o medo. Jesus está com você. Oh, glória a Deus. Jamais pensei que ia acontecer a cura de 100%. Daí lembrei que quando Deus faz as coisas, Ele faz perfeito. E depois eu acabei trazendo o andador na cadeira de roda para simplesmente guardar no porta-mala do ônibus e nunca mais usar. E consegui entrar dentro de casa, caminhando sozinha. Uma alegria inexplicável. Foi comovente, né? Muita gente chorou. Foi uma coisa assim, fantástica. Só Deus explica mesmo. Após 10 dias daquele culto especial, fomos ao apartamento de Regiane. Veja como ela desce as escadas facilmente. E já veio nos receber descendo as escadas? Sim, e não dá dor, não dá nada. Descendo normal, como era antes do acidente sofrido. É muito bom conseguir subir, descer as escadas, é muito bom caminhar. Agora ela pode fazer tudo, toma o próprio banho sozinho. Não precisa mais do meu apoio para fazer essas coisas. A gente foi no mercado. Foi uma alegria, assim, de alcançar para elas as sacolas e não ter que carregar ela em mais as sacolas. E a medicação cessou, a gente não usa mais medicação. Quando a gente viu ela caminhando, parece que ela sempre teve, não teve aquele problema. Em janeiro de 2022, o missionário volta a Porto Alegre. E em uma das reuniões, recebemos a visita da Regiane para mais uma Volta da Vitória. Oh, glória, nós damos glória. Ele vem para mudar a nossa história. Oh, glória, nós damos glória. E vamos todos para a Volta da Vitória. E quando eu escuto em casa a Volta da Vitória, me dá uma alegria. Quando eu percebo, eu tô dando a Volta da Vitória numa felicidade incrível. Então foi duas bênçãos, porque aliviou o meu fardo, que era muito pesado, e aliviou a dor dela, principalmente a dor. Pela minha gratidão, eu quero muito ir na igreja, eu quero orar, agradecer a Deus por essa cura. O fato dela voltar a caminhar é inexplicável, é um milagre que a gente vai carregar para o resto da vida. Eu sou grata a Deus por Ele permitir que a minha vida retornasse. E agora eu estou muito mais feliz na presença de Deus. Oh, glória a Deus, hein, pessoal?